Olá, eu sou o Felipe, eu sou médico de família, sou teleconsultor aqui do Telesaúde Goiás. Eu peço licença para você, antes desse vídeo começar, porque eu gostaria de convidar os profissionais, médicos e enfermeiros do SUS, que atuam na atenção primária no estado de Goiás, a utilizar o serviço de teleconsultoria aqui do Telesaúde Goiás. A nossa equipe de teleconsultores, ela pode te ajudar a tirar dúvidas de casos atendidos na rotina e do seu serviço e sugerir conteúdo atualizado sobre os mais variados temas aí no contexto da APS. Basta fazer o cadastro no site do Telesaúde Goiás e aguardar a autorização. Depois, solicitar a sua teleconsultoria. Aguardamos vocês! Olá, bom dia para quem está aí online, boa tarde, boa noite para quem for ver depois as nossas reflexões. E eu espero sinceramente que a gente possa refletir sobre o conteúdo, que é muito, muito importante, muito, muito. Porque nós precisamos lembrar que o trabalho, e recentemente, né, semana passada, nós tivemos a comemoração com o Dia do Trabalho. E há quem descreva, quem conceitua, quem pontue o trabalho como sendo uma coisa muito ruim, negativa, como castigo, porque alguém pecou, é ruim porque eu tenho que trabalhar para sobreviver. E viver e sobreviver vai muito além, né, do trabalho. Precisamos nos ver holisticamente, nos perceber como um ser holístico, como um ser de várias composições, para lembrarmos sempre que a gente não trabalha só para sobreviver. Então, nós precisamos pensar um pouquinho como é que estamos trabalhando, para que a gente não veja o trabalho como uma coisa desgastante, sofrida, negativa, ruim, né? Adoecedora. Nós estamos falando sobre adoecimento do trabalho, pelo trabalho, há um bom tempo. Mas eu tenho trazido aqui também, e eu acredito muito nisso, além do meu fazer profissional, que nós precisamos sim cuidar de nós um pouquinho melhor. E somos nós mesmos que fazemos isso. Não é o externo, não é o além de mim que vai fazer isso, mas eu mesma, né? Cada um de nós somos responsáveis pelo nosso bem-estar, pelo nosso estar no mundo e também pelo nosso adoecimento. Ah, professora, mas eu não concordo, eu discordo do seu ponto de vista. Ok, é uma reflexão. Não tem nenhum problema nós concordarmos e discordarmos. A questão é que, além de eu discordar, eu preciso colocar algo no lugar, né? Eu preciso ter estratégias, eu preciso ter atitudes e fazeres no sentido de que eu possa olhar para o trabalho como algo que seja bom. Não é o trabalho em si que é o adoecedor, o desgastante, o conceito ruim, o conceito de castigo, mas a forma como eu lido com esse trabalho. Nós já tivemos algumas reflexões nesse sentido. E como nós estamos no mês do trabalho, né, mas também estamos no mês dos trabalhos sobre violências, sobre uma série de coisas, nós trouxemos para nós pensarmos sobre o burnout. O burnout, que é o burnout, né? Tem várias expressões e tudo que é conceito em inglês tem várias pronúncias, mas o que importa é o conteúdo e como eu estou lidando com isso. Na verdade, o burnout, ele não é só pelo trabalho. É por qualquer atividade que eu me permita extenuar, exaurir todas as minhas forças físicas, emocionais, espirituais, abaixar a minha imunidade física. Então, tudo isso pode ser um adoecimento que não necessariamente pode estar ligado ao trabalho. A princípio, sim, é um conceito ligado ao fazer. Mas nós temos percebido que as crises e as síndromes de exaustão estão alcançando outras esferas além do trabalho. As crianças, por excesso de atividades, né, quando
vão para a escola formal, aí fazem judô, karatê, pet, música, instrumento, ginástica. E aí nós vamos preenchendo o espaço físico dessa criança ou um pré-adolescente para que ela se ocupe, para que ela se desenvolva. Só que nós extrapolamos as medidas do regular, do possível, do provável. Então, para quem tem uma possibilidade, né, de pagar outras escolas ou outras artes para os seus filhos, tem uma sobrecarga. Para aqueles que têm outras possibilidades, também há uma sobrecarga. E o burnout vai acontecer exatamente pela sobrecarga que ele impõe, seja do trabalho, seja da atividade física, porque eu estou sempre testando o meu limite. Eu faço pilates com duas pessoas mais velhas que eu, e é impressionante como elas pedem mais peso, como elas repetem mais as atividades além do estabelecido pela professora, e eu fico me perguntando o porquê. Quando, na verdade, são pessoas que já se aposentaram, né? Não têm aquela obrigação do horário, da produtividade laboral para entregar para um gerente, para um supervisor, para um proprietário. E eu confesso que eu fico ensimesmada com a necessidade que as pessoas têm de extrapolar o seu limite. Ah, é possível sim, porque o impossível é só pela morte, para a morte, que não tem jeito de evitar. E nós vamos nos apegando a esses conceitos sem nos perceber. Que bom, se tem pessoas que conseguem fazer mais atividades, fazer uma quantidade maior, de aumentar o peso, nada contra. Mas eu preciso entender por que é que eu preciso fazer isso. Para mim ou para alguém? Ou para a sociedade? Ou para alguém? E aí nós começamos a entrar numa síndrome de cansaço, no processo de exaustão. E aí a gente vai conversar um pouquinho sobre consequências, sinais, estratégias, que muitas vezes elas podem se tornar repetitivas. Porque quando eu falo em estratégias, eu estou falando em ações, em autoconhecimento. E eu preciso saber por que que eu preciso aumentar meu limite, ir exaustando meus limites. E o que que eu estou esperando com isso? Então, são valores que a gente precisa trazer para nós pensarmos como nós estamos agindo conosco. Porque agindo com o próximo, a gente é sempre cobrado, né? Como eu estou me relacionando, se eu fui educado, se eu não fui educada, se eu fui grosseira, se eu fui ríspida, se eu fui afetiva, acolhedora. Mas e comigo? Então, a gente vai ter alguma. E eu achei essas gravuras fantásticas, né? Essa saindo do vulcão da cabeça da pessoa. Eu trabalhei com ela há uns 3 anos, assim, nós estávamos numa pandemia, quando nós fomos falar de burnout para o trabalhador da saúde, em função da pandemia que nós estávamos vivendo. E essa outra gravura, percebam quantas coisas nós vamos colocando no nosso cérebro. Nosso cérebro é fantástico, mas ele também precisa de cuidados. Porque quando o nosso corpo físico cansa, demonstra sinais de cansaço, o nosso cérebro já fez isso há algum tempo e a gente não percebeu. Insônias, noites mal dormidas, sono fora de hora, né? Eu tenho uma baita insônia à noite, mas após o almoço eu não consigo ser produtivo. E aí eu desfoco a minha atenção, eu desfoco a minha habilidade psicomotora, principalmente a fina, né? Principalmente o pessoal que está na ponta trabalhando com atendimento ao usuário, a psicomotricidade fina, ela é essencial. Sala de injeção, verificação dos sinais. Então a gente precisa prestar atenção no que nós estamos enfiando literalmente na nossa cabeça, a ponto de eu ter que parar de vez em quando para notar e perceber o que é que eu estou fazendo comigo. Então essa síndrome, ela foi definida por um psiquiatra alemão, né? Um estudioso, uma percepção aguçada do quanto as pessoas estavam chegando. E olha que recente, né? É uma definição, uma conceituação bastante recente. A ponto de entender por que é que as pessoas, o que é que nós estamos vivendo nessa época?
uma época de recessão, né? Nós viemos de uma ditadura, também bem recente, e estamos numa recessão. Um governo militar. Então, percebam que era um momento histórico bastante interessante. Como todos os momentos históricos, haja visto que nós estamos vivenciando, né, uma pós-pandemia, onde a maioria dos nossos colegas da saúde estão exaustos, adoecidos, com um percentual considerável por afastamentos psiquiátricos de 6 meses, 2 anos, 3 anos. E o que significa, né? Por que ele deu esse nome? Se a gente for traduzir bem o nosso português, seria queimar por completo. O que que sobra quando há uma queima por completo? Cinzas, né? É algo que talvez não se aproveite. Ou, mesmo que se queime por completo, sempre tem uma brasa. Sempre tem um carvão que basta um ventinho para que ele acenda novamente. Então, burnout é uma doença séria. Só que a gente precisa aprender a observar a não chegar no limite, no final. Vindo para cá, eu vi uma postagem no Instagram e ontem mesmo, conversando com algumas pessoas, eu lembrei da exaustão que estão os socorristas na enchente do Rio Grande do Sul. O quanto aquelas pessoas, aqueles trabalhadores, estão exaustos. Por muito que nós estejamos preparados emocionalmente para lidar com a situação, chega um momento que as nossas forças físicas e emocionais, elas se extinguem. Porque eles estão mergulhando em águas frias, sujas, lidando com a morte e o morrer. Porque um deles pode acontecer de morrer em socorro. Não se sabe o que pode se encontrar abaixo da superfície das águas. Doenças transmissíveis, móveis, estruturas físicas de casas que já se acabaram. E aí eu fiquei pensando quanto aquelas pessoas, por que que é um grupo que está entre os grupos profissionais que mais desenvolvem burnout. Bombeiros, policiais, professores, profissionais da saúde, trabalhadores da saúde. Porque ainda temos categorias que não são profissionais de saúde, mas são trabalhadores da saúde. Os ACS, por exemplo. Os agentes de combate a endemias. Então, são fazeres que precisam de muito suporte psicológico. De muito suporte de acolhimento. Muitas vezes eu questiono o tempo de contribuição para a aposentadoria de algumas categorias. Nós sabemos que o técnico em radiologia, ele faz uma carga horária reduzida. Mas a forma como nós estamos lidando e convivendo com o trabalho, 30 anos para parar de trabalhar, são muitos anos. Então é necessário que nós repensemos tudo isso para ver se não é hora de nós começarmos a pensar em reestruturação de contribuições. Porque muitos de nós não conseguem chegar aos 30 anos de trabalho buscando uma aposentadoria, um descanso merecido, sem adoecermos. Considerando o número de atendimento que aumenta a cada ano, porque se nós temos mais crianças nascendo e menos idosos morrendo, a longevidade se aumentou, nós ainda estamos pouco preparados para lidar com esses dois limites que cresceram. Então nós temos muito mais nascimentos, embora as estatísticas querem mostrar o contrário, mas nós temos muito. Eu conheço uma garota de 14 anos que está grávida de gêmeos. Então, não diminuiu tanto. E a nossa longevidade aumentou. Então nós precisamos, nesse meio do caminho, repensar a nossa constituição, repensar o nosso fazer, repensar o que que nós podemos buscar como alternativas de não adoecermos tão gravemente. Porque o burnout é grave. Primeiro, ele se afasta por uma exaustão,
E depois as pessoas se tornam frias e sem emoção para trabalhar. E eu me pergunto qual é mais grave. Se é o afastamento e continuar sem atendimento, porque as pessoas não buscam o atendimento necessário, o acompanhamento profissional necessário, ou se é lidar com trabalhadores que se esqueceram totalmente da dor do outro, porque ele esqueceu a dele. Então é um processo de adoecimento muito sério que nós precisamos prestar atenção. Nós vimos muito dessas figuras na época da pandemia, mas eu insisto que elas continuam acontecendo, só que a mídia não aborda mais. Somente nós que estamos à frente de atendimento, de acolhimento, é que sabemos o quanto nós estamos adoecidos, exauridos, extenuados, para prestar socorro a alguém, para entender que o nosso fazer é despertar a saúde naquele que está adoecido. Então, a primeira coisa que acontece, né? Eu não tenho motivação para ir para o trabalho. Eu não tenho motivação naquilo que eu faço. Eu não me vejo sujeito daquelas tarefas. Eu não me vejo importante. Então, eu vou lá porque eu preciso de trabalhar. Porque se eu pegar atestado e for para minha casa, talvez seja mais difícil do que para o trabalho. Considerando as nossas estruturas familiares, a nossa estrutura social da família. Então, eu continuo trabalhando. Mas eu não tenho a menor vontade. Ou eu vou para o trabalho, mas eu também não desempenho. E aí, nesse momento, a gente tem percebido, né, e nós somos convocados para fazer algumas questões no que se refere à mediação de conflitos. Porque as equipes começam a se desentender. Porque a Dona Maria foi para o trabalho, mas ela não trabalha. Ela não produz. Ela não faz a diferença na equipe quando tem um número muito grande de atendimento e ela não consegue manter um ritmo adequado de atendimento. Então, nesse momento, eu estou adoecida e começo a adoecer a equipe. Porque eu trago para mim o desrespeito daquelas pessoas que não conseguem perceber o meu sofrimento e eu talvez nem quero demonstrar esse sofrimento porque eu tenho que me sentir forte, mas eu não tenho essa força mais. Isso é muito sério. E nós temos deparados com números interessantes de cisão entre os trabalhadores de uma mesma equipe. E quando eu digo equipe, eu não estou falando de equipes 301, 450, 200, eu estou falando de uma equipe dentro de um centro de saúde de estratégia para a família. A primeira pergunta que nós podemos fazer, nós ainda temos estratégias de saúde para a família? Nós estamos conseguindo reproduzir o preconizado pelos cadernos da estratégia da saúde da família que estão lá no site do Ministério da Saúde? Nós estamos conseguindo perceber que a minha sensação de esgotamento, eu me transformo em um ser irado, agressivo, intempestivo para com meu colega e para com quem eu estou atendendo. Comecem a perceber isso e comecem a separar o que é você não estar bem de saúde e o que é não conseguir atender as pessoas. Porque eu vou para o trabalho, mas a minha vontade é que não tivesse ninguém lá. A vontade de se isolar. Então eu vou para o trabalho, mas eu vou lá para a copa, vou lá para a cozinha, não quero ver ninguém, não quero conversar com ninguém. Eu fico lá isolado. E para nós que somos trabalhadores constantemente o tempo todo, a falta de concentração ou a dificuldade de concentração é muito grave. Eu estou fazendo a diluição de uma medicação, eu estou aplicando uma vacina, eu preciso prestar atenção no cartão de vacina, eu preciso fazer uma orientação para o adulto que acompanha a criança, eu preciso fazer uma orientação para aquele adulto e eu não consigo concentrar. A primeira coisa que eu digo é, eu não suporto mais a sala de vacina, ela está me adoecendo. Só que tudo isso não tem início só na sala de vacina. Ela vem de outros setores da nossa vida. Aí eu começo a ficar extremamente ansiosa, porque eu não posso demonstrar para as pessoas que eu estou irritada, que eu estou desmotivada, porque internamente eu tenho um valor que me cobra de não ser
fraca diante das situações. E aí eu entro em ansiedade. Porque eu tenho que fazer esse controle o tempo todo. Só que com o passar do tempo, esse controle demasiado sobre as minhas emoções de ansiedade, eu começo a entrar em depressão. Eu começo a sentir fraqueza. Eu começo a não dormir direito. Porque a insônia não é só passar a noite em claro. A insônia é dormir ruim, é dormir mal. Eu amanhecer o dia e eu não saber o que aconteceu durante a noite. O cansaço físico é tamanho que eu não sei se eu dormi ou se eu não dormi. Porque, na verdade, né, nós aprendemos que dormir é ficar bem. Mas nós estamos numa sociedade que uma parcela muito pequena consegue dormir e acordar bem. Então já passou da hora de nós rever os nossos valores de vida, de religião, valores financeiros, porque tudo nos leva a movimentar em torno de ganhar mais dinheiro. Só que nós estamos adoecendo sem perceber isso. Nós estamos numa economia instável, com certeza, mas daí eu preciso fazer um movimento contrário de não sair correndo em torno de 3 ou 4 locais de trabalho, mas ver o que é possível. E aí o mais grave são os lapsos de memória. Mas não é coisa à toa, tipo, colocar a caneta no cabelo e sair procurando. Estar com óculos no rosto e sair procurando o óculos, vendo o óculos, vendo o óculos. Não é tão simples assim. São lapsos de memória muito sérios. Eu trouxe agora mesmo a diluição de uma medicação. Se eu começo a ter lapsos de memória muito sérios, eu começo a errar a diluição, eu começo a errar como eu aplico uma vacina, eu começo a errar anotações dos sinais vitais, eu começo a não perceber o que eu já fiz ou o que eu deixei de fazer. Então, tudo isso combinado tem-se o nome de síndrome de burnout. E às vezes não são precisam ser todos. Quando eu ouço de um trabalhador, igual eu ouvi semana passada, eu estou muito descrente, já acende um alerta amarelo. Ah, eu não estou nem aí, não vou nessa unidade hoje não. Se dane aquele povo lá. Outro sinalzinho amarelo. Porque se eu não presto atenção nos sinais amarelos, eu vou chegar num sinal vermelho de que eu preciso de um psiquiatra e sair daquele local de trabalho pelo menos uns 6 meses. E é interessante a gente fazer essas análises, porque até bem pouco tempo nós tínhamos uma preocupação com a nossa licença-prêmio, né? Porque nós, que somos concursados, nós temos a cada 5 anos, 3 meses de afastamento. E aí, o adoecimento tomou tanto conta do nosso espaço vital, que ninguém mais pensa nisso. Já que eu vou me afastar mesmo, que eu vou perder esse período mesmo. Então nós estamos mudando os valores das nossas coisas administrativas na vida e a gente não presta atenção nos primeiros sinais. Por que eu estou tendo insônia? Porque uma coisa é que você dorme mal uma noite, na outra semana você dorme de novo mal. Começa a prestar atenção nos fatos que ocorrem antes desse sono. Que preocupação em pagar o boleto, todo mundo vai ter. Mas pagou, passou. Né? Só que o tempo vai passando e a gente não presta atenção nos fatos. Morte de alguém muito querido, do seu bichinho de estimação. Tem gente que acha que é frescura, que é fricote, que é... mas os nossos bichinhos de estimação mexem conosco quando eles morrem. Nós tínhamos um vínculo afetivo, nós tínhamos um vínculo de convivência, né? Eu fui chamada a atenção pelo meu coordenador, pela minha enfermeira, pelo meu gerente. Algum usuário que eu atendi falou que ia me reclamar do meu atendimento, que ia abrir ouvidoria, que ia falar para a coordenadora da unidade. Então, são fatos que, isolados, parecem coisas boas, mas não são. Eles vão cronificando. Porque quando eu
vou lembrando dessas coisas, eu vou lembrando de coisas lá da minha vida pessoal, lá do passado, que não necessariamente tem a ver com o meu trabalho. Só que eu vou condensando isso. Isso vai ficando mais complexo. E eu entro numa fadiga. A fadiga muscular, basta que você faça um exercício a mais que você não estava acostumado, para o seu músculo sente uma fadiga. Uma caminhada mais rápida, uns 2 quilômetros a mais da caminhada. Mas essa fadiga crônica é, eu saio às 17 horas, não, mentira, agora a gente sai 19, né? Em alguns lugares sai 19 horas do PSF, mas aí eu tenho que sair 18h30 voando, porque às 19 horas eu assumo um plantão de urgência. Ou eu tenho que sair às 18h30 correndo, porque a minha vizinha pegou meu filho na escola, porque ele saiu às 18h, eu não podia, e eu tenho que correr, pegar o menino, levar para casa, fazer comida, arrumar a casa, lavar roupa. A gente não se percebe. Isso eu tô falando para as meninas, né? Os meninos têm um agravante. Tem meninos que saem do trabalho e vão pro barzinho encontrar com os amigos. Ah, mas isso é o happy hour relaxante. Nem sempre. Às vezes eu estou calando alguma coisa que não está bem, achando que eu estou me divertindo e relaxando. É bom prestar atenção. E as meninas também estão acostumando a fazer isso, né? Ah, não, vamos para um barzinho, vamos fazer um IPA, vamos tomar cerveja. Beleza. Tenha consciência se isso realmente é um relaxante e se eu estou me desligando dos problemas para que no dia eu não pegue a mochila que eu deixei eles atrás da porta e estou carregando novamente. Até para eu buscar algo que na minha concepção e no meu sentimento estão me relaxando, eu preciso pensar se realmente é real. Complicado nós, né? Mas nós somos ótimos. Basta que a gente olhe para nós com atenção e com carinho. Então, tudo começa nos primeiros sinais, nos estágios iniciais, e vai cronificando. E aí eu preciso prestar atenção para que isso não chegue a um estado tão avançado que não tem mais retorno. Porque tudo isso tem retorno, né? Tem um retorno, mas ele é mais difícil. Esquecimento, dificuldade de concentração. E aqui eu lembro mais uma, né, mais um meme engraçado. Não é esquecer o pano de prato no ombro no domingo quando você está fazendo almoço e ficar procurando ele. É mais do que isso. Às vezes eu esqueço algo muito importante. De pegar o filho na escola, inclusive. Às vezes eu esqueço datas importantes. Não que isso seja importante para muita gente. Tem gente que realmente não se liga a datas. Mas, por exemplo, aniversário da mãe, do pai, de pessoas que fizeram parte da nossa vida e que às vezes hoje não estão o tempo todo conosco. Esquecer de procedimentos. Como é que eu faço determinada operação no meu trabalho? Então a gente começa. E isso não é só questão de estar envelhecendo. Atualmente nós somos bombardeados por tantas informações e tudo à palma da nossa mão que a gente não movimenta, a gente não exercita mais os nossos cérebros em áreas específicas. Exemplo disso é a IA, né? Inteligência Artificial. A gente digita lá o que a gente quer. Daqui a pouco tem gente fazendo dissertação de mestrado e tese doutorado pela IA. E isso facilita e dificulta o nosso desenvolvimento. E aí a gente vai esquecendo de coisas. Por exemplo, tabuada. Ninguém mais nem sabe o que é isso. Ninguém sabe mais o que são relações numéricas, porque a gente não vai. A gente vai modificando os nossos currículos escolares, mas não coloca outra coisa no lugar para desenvolver o nosso cérebro. Por isso eu estou falando das crianças e dos pré-adolescentes. Sintomas físicos. Tem gente que pensa assim, estou tendo infarto, estou desenvolvendo uma angina, eu estou com falta de ar, e aí a pessoa pega uma falta de ar por ansiedade, por irritação, e inclui ela num infarto.
explicação muito parecidas. Às vezes as pessoas chegam no pronto-socorro com um nível de estresse tamanho, parecendo que ela está infartando. Mas não é. É só um nível de estresse muito alto que vai interferir em todo o nosso sistema circulatório. Nós já temos isso aqui. Coração acelera, a corrente sanguínea acelera, o cérebro vai acelerar, consequentemente nós vamos ter tonturas e dor de cabeça e dores nas articulações, porque tudo em nós é interligado, tudo. A gente não separa os nossos membros, nossa cabeça, a gente faz essa separação lá nas primeiras séries, né, nos primeiros anos de escola, quando a gente estudava ciência, que hoje nem sei mais se os meninos fazem isso, devido às mudanças que foram acontecendo. E a gente começa a ter um excesso de preocupação por esses sintomas físicos e acabamos desenvolvendo um processo de adoecimento emocional muito sério. E aí o físico interfere no emocional e vice-versa, e daqui a pouco estamos todos adoecidos. E é interessante, né? Nós falamos isso na última aula que nós tivemos aqui, no último encontro, de que as alterações psicossociais lá na NR20, né, traz essa preocupação de que as alterações psicossociais precisam ser abordadas no atendimento, no acompanhamento psicoterápico, no acompanhamento terapêutico, em todos os sentidos. Porque às vezes eu vou me encher de medicação oral, venosa, por uma consequência, mas eu não vejo a causa. Até chegar ao ponto que a medicação não faz efeito. Porque organicamente ela já se acostumou no organismo, mas eu não olhei para as outras partes que me compõem, que é o social, que é o psicológico, que é o espiritual, que é a minha essência enquanto ser humano. E eu só vou aumentando as doenças. Porque a imunidade ela é altamente rebaixada com alto nível de estresse. Então, enquanto um cresce, o outro rebaixa. Então, precisamos pensar nessas questões também. Já falamos também da perda de apetite ou do aumento do apetite. E aí tem uma coisa muito interessante, que às vezes nós ficamos pensando que os cuidados têm que estar externos a nós. Não necessariamente nessa mesma ordem. Porque eu preciso entender que eu preciso contribuir para a prevenção dos riscos psicossociais. Então eu tenho que pensar, se o tempo que eu tenho para fazer uma tarefa é possível? Ah, mas a gente recebe ordem de cima para baixo. Enquanto nós recebemos ordem de cima para baixo, sem parar para questionar e elaborar soluções juntas, questionar não é criticar. Porque criticar não dá trabalho. Questionar e oferecer possibilidades dá muito trabalho. Então eu prefiro criticar. Só que eu também começo a adoecer, porque a crítica que eu faço começa a ter um efeito rebote em mim. Porque sou eu que faço o trabalho. Então quando eu percebo que o tempo que eu tenho para fazer as tarefas não é bom, não é suficiente, que eu não tenho habilidade para fazer aquela tarefa, e que eu estou esgotada emocionalmente, a tendência é só dar ruim. Como diz o senhor, né? Deu ruim. E o que, que nós estamos fazendo? Nós estamos trazendo tanta coisa para a gente desempenhar que não sobra tempo para a gente perceber isso. O tempinho que nós temos, nós vamos para as redes sociais. Tem um psicólogo que eu admiro muito. Faço alguns cursos, né? E recebo também. Ele diz em uma das falas dele que nós não conseguimos ficar 5 minutos, aliás, 3 minutos, conosco. Sabe assim? Sem olhar para o celular, sem estar na televisão. A gente não consegue mais ficar um tempo mínimo com a gente. Vai para o banheiro e leva o celular. Vai quando alguma coisa está no celular. Hoje de manhã, observando a mamãe levando a criança para a escola, né? Indo a pé. A criança, mais ou menos, uns 5 metros para trás dela e ela no celular.
Então, essa mãe, em algum momento, ela se culpa porque não tem tempo para o filho, porque ela deixa ele na escola e vai para o trabalho. Mas aqueles 10 minutos que ela tem caminhando com o filho para a escola ou para a creche, se essa qualidade for 90% boa, ela não precisa se sentir culpada porque não teve tempo para o filho, porque aqueles 10 minutos ela viveu e conviveu de uma forma muito positiva. A questão é que a gente não consegue mais ficar longe do tecnológico. E nós estamos esquecendo a nossa humanidade. Nós ainda não somos robôs, graças a Deus. Porque se a gente tem perda de apetite, ansiedade, irritabilidade, raiva, problemas gastrointestinais, insônia, oh, que bom, somos gente. Só que a gente precisa cuidar dessas pessoas que somos. A ansiedade começa do mesmo jeito. E já falamos aqui outras vezes, a ansiedade, ela é boa. Eu preciso de ter um mínimo de ansiedade, que, poxa, nossa, estou esperando o resultado de uma prova, eu vou passar. Então, essa ansiedade faz bem. Agora, o que eu não posso é me manter uma ansiedade 100% elevada o tempo todo, porque eu vou descer. O meu sistema endócrino e o meu sistema circulatório não vão suportar. Eles vão descer. A depressão, ela passou pela ansiedade. A raiva, ela chega na ansiedade. Então, se a gente for pensar nesses conceitos, é como se fosse uma corrente e cada conceito desse é um elo. E aí nós vamos chegar no círculo dessa corrente adoecido. Então, a gente precisa prestar atenção com alto amor, com alto cuidado, ter 3 minutos para entrar em contato conosco. A gente fala assim, não, vou mexer com meditação, nem respiração plena, não tem tempo. Tem. Tem sim. Ao invés de a gente levar o celular para o banheiro, a gente faz essa respiração plena no banheiro. E é tão interessante porque nós estamos expelindo alguma coisa tóxica, estamos percebendo os nossos movimentos gastrointestinais, nossos movimentos de respiração, porque nós somos esse conjunto. E nós vivemos tanto ligados na ansiedade, na raiva, que parece que a gente não tem mais momentos em que a gente não esteja com raiva, que a gente não esteja ansioso. Aí eu passo o dia desse jeito e vou deitar para dormir. Como que vai ser o meu repouso? Vai dar ruim de novo. Eu vou amanhecer cansada, com dor de cabeça, a cervical e a lombar irritadíssimas. E aí eu já vou para o trabalho irritado, irritada, de quebra, pego um trânsito pesado, porque eu tive que fazer 2, 3 coisas antes de chegar no trabalho. Então vamos pensar nisso. E o que eu faço com tudo isso? De novo, prestar atenção em você mesmo, identificar o que eu gosto de fazer. Sabendo que esse, o que eu gosto de fazer, ele tem que me trazer renovação. Porque tem exaustão emocional que elas destroem as nossas células. Olha que nós somos um ser complexo na sua constituição, né? Na sua construção mesmo, né? Como é que a gente é criado? 2 invisíveis coisinhas pequenininhas, invisíveis, se unem e nós vamos multiplicando essas coisinhas que são células, multiplicando e cá estamos nós. Só que nós esquecemos que o contrário de nascimento é morte. E nós mesmos provocamos essas mortes em pequenas escalas quando não cuidamos de nós. E eu não estou falando nem do envelhecimento, que é natural de quem vai viver muito tempo, né? É o natural, é a gente envelhecer. Só que nós estamos matando células aos milhões antes de envelhecer. Nós estamos destruindo células fora do processo natural, que é o envelhecer. Que é o adoecer por um agravo terminal, um câncer,
que até já tem estudos há muito tempo de que o câncer também ele é acelerado, a morte das células é acelerada por um nível de estresse. Eu posso ter um gene, alguma coisa, uma predisposição, mas eu acabo acelerando isso. É igual a emoção raiva. Todos nós vamos sentir raiva ao longo do nosso dia produtivo. Porque tem coisas que falam assim, poxa vida, não era para ser assim, eu queria assim. E aí a gente expressa uma emoção mais possante. Só que a gente sai dela e vai fazer outra coisa. E tem momentos que a gente não sai dessa identificação com algo mais forte, mais presente, mais ali caracterizado, como se eu não conseguisse sair daquele movimento. Então a gente precisa, além do trabalho ser uma coisa nobre, ele me faz ser útil. Porque quando as pessoas não podem trabalhar por algum motivo, por acidentes, por uma invalidez, essas pessoas entram em depressão porque elas percebem que deixaram de ser úteis. Então a gente precisa olhar para o trabalho como algo necessário, mas que eu preciso também sair desse movimento de trabalho e encontrar outras coisas necessárias, como um descanso realmente renovador. Eu preciso entender o que que me faz ficar com raiva, o que que me faz ficar estressado, o que que me cansa. Eu vou tirar essas coisas da minha vida? Provavelmente não. Mas eu vou aprender a lidar com elas de uma forma que eu não adoeça. De uma forma que eu não me sinta exausto. Mas se eu não olho para mim, eu não consigo entender, eu não consigo perceber que eu tenho habilidades emocionais e sociais que me fazem estar naquele momento em paz comigo, apesar do externo. É uma tarefa difícil, mas ela não é impossível. Então, identificar as causas do meu estresse requer eu parar, olhar, perceber e entender. Quando eu faço esses passos, eu consigo elaborar possibilidades de um estressar menos. Porque o estresse não vai deixar de existir. A raiva não vai deixar de existir. Porque são desafios que nós vamos encontrar no nosso caminhar. Pela vida, no trabalho, em casa, onde eu estiver. Porque todos nós temos essas emoções. Em algumas pessoas mais equilibradas, outras mais, né, intempestivas, outras mais relaxadas, mas elas vão estar lá, porque fazem parte de nós. A gente precisa organizar uma rotina para nós de algo que a gente gosta de fazer. Que não seja só comer e só beber. Porque isso também, ao longo do tempo, vai ter as consequências. Então, se eu gosto de comer uma coisa gostosa, eu faço isso uma vez por semana. Eu não preciso fazer todos os dias. Porque tudo aquilo que eu exagero, ele passa a ser adoecedor também. Tem pessoas que vão na academia todos os dias. Nada contra. Se ele consegue, beleza. Mas faça um exame. Por que eu vou lá todos os dias? Qual o objetivo que eu quero alcançar com isso? Porque se eu não tiver uma organização interna também, eu posso desenvolver alguns agravos de articulação. Alguns agravos musculares. Então, tudo tem que ser na medida. Se eu como demais, faz mais. Se eu como de menos, também vai fazer. Se eu durmo demais, está incorreto. Se eu durmo de menos, também. Porque nós vamos encontrar nessas pessoas que preenchem todo o seu tempo com atividades físicas, que o emocional não vai bem. Eu conheço pelo menos um sim. Três, eu trabalho diretamente com eles. Então, tem algumas coisas que a gente precisa entender que não é o excesso que vai fazer bem. Às vezes eu adoeço porque eu preciso trabalhar muito para ganhar muito dinheiro. Mas o que eu faço com todo esse dinheiro? Então, a gente precisa entender quem somos nós. Tudo isso, pessoal, só leva a um caminho, a uma caixinha ou a um altar, porque nesse altar estou eu. Eu sou a pessoa mais importante. Eu sou a pessoa que precisa de mais cuidado. Eu sou a pessoa que precisa de mais atenção, para que eu possa conseguir fazer isso com os outros, porque senão eu não vou conseguir.
Isso não é egoísmo, isso é autocuidado. E quando estiver não dando canto, não conseguir sozinho, busque ajuda, uma ajuda técnica, especializada. Não conversar com um amigo que não vai te resolver. Não um grupo que vai falar coisas que vão te chocar. Mas um grupo terapêutico sério, um profissional sério, né? Então a gente precisa estar alerta para as nossas coisas. Eu acho interessante essa coisa de minimizar as distrações e criar um ambiente de trabalho favorável. Tem grupos de trabalho que acham que as brincadeiras, as conversas e o riso fácil é um ambiente favorável de trabalho. Mas é engraçado, não é? Porque tudo que é excesso é nocivo. Tudo que é excesso me faz não olhar para o outro lado. E até as distrações e as brincadeiras, elas não cabem em muitos lugares. Porque eu não sei como está o outro. Eu não estou no íntimo do outro e às vezes eu posso fazer uma brincadeira que é uma agressão. E depois isso volta para mim, porque eu vou ficar pensando e remoendo, me sentindo culpado porque algo não deu frente. Então a gente precisa alertar para esses detalhes importantíssimos. Porque o tempo todo nós precisamos de nos cuidar. Cuide de você. Cuide de você prestando atenção nas atividades físicas, no acolhimento que você está fazendo com você, naquela comida gostosa que você gosta de fazer para você, não é para o outro. Principalmente as donas de casa, né? Chega no final de semana e tem aquela, parece que aquela obrigação de fazer tudo que todo mundo gosta. Mas como é que ela está fazendo isso que todo mundo gosta? Como é que eu estou demonstrando para o outro o meu limite? Aos gritos ou sabendo dizer não, eu não estou a fim de fazer isso agora? Como sair, por exemplo, eu não quero sair, quero ficar em casa. Porque senão eu vou começando a aprender a não dizer o não na hora certa e vou dizer na hora que não deu certo. Por exemplo, chega uma ordem para um trabalho, não, eu não vou fazer isso. Oi? Por quê? Se chega uma ordem para o trabalho, o mínimo que eu estou fazendo ali é exercitando os meus conhecimentos para executar determinada tarefa. E eu tenho ouvido muito isso por aí. Não, eu vou fazer porque eu não concordo. Tá, mas por que você não concorda? Também não estou dizendo aqui que você tem que fazer tudo, mesmo que você saiba que está errado. Não é isso. É nós termos argumentações técnicas e pessoais e profissionais para discutir um assunto. A questão é que nós estamos indo para os extremos. Ora, eu aceito tudo, ora, eu não aceito nada. Mesmo que é minha obrigação de trabalho para ser feita. São esses extremos que nos adoecem. Então a gente precisa encontrar o caminho do meio. Muito obrigada.